Well, first of all, it is a Big Bang model. In other words, there is a Big Bang, but the Big Bang was not the beginning. Descobertas recentes tomaram o mundo astronômico como uma tempestade, já que o telescópio espacial James Webb parece ter refutado o Big Bang. This very big telescope, night after night, studying the heavens. And he found that the stars are moving apart. Neste vídeo, falaremos sobre a nova descoberta do James Webb, que prova que o Big Bang não aconteceu. Mas antes, já deixa seu like, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhuma novidade aqui no canal. Imagine tentar construir uma galáxia do zero. Não é uma tarefa fácil, certo? O universo levou 350 milhões de anos para finalmente formar as primeiras galáxias, e elas eram apenas pequenas partículas em comparação com as galáxias massivas que vemos hoje. Mas segure seu chapéu cósmico, porque os cientistas acabaram de fazer uma descoberta alucinante que está quebrando todas as regras. Seis galáxias antigas, que se acredita terem se formado apenas 500 milhões de anos após o Big Bang, foram detectadas pelo inovador telescópio espacial James Webb e estão desafiando tudo o que pensávamos que sabíamos sobre o universo. Com populações de dezenas ou mesmo centenas de bilhões de estrelas, esses gigantes cósmicos estão deixando especialistas como o físico teórico americano Michio Kaku totalmente perplexos. Imagine só, essas galáxias são formadas muito cedo na história do universo, algumas contendo uma massa de estrelas que não é apenas algumas vezes maior que nosso Sol, mas vários bilhões de vezes maior. E não é só isso, uma dessas galáxias poderia ter uma massa de estrelas de até 100 bilhões de vezes maior que o nosso Sol, fazendo com que a Via Láctea, com seus meros 60 bilhões de vezes a massa de estrelas, pareça um peso leve cósmico. Como diz Erika Nelson, uma das cientistas envolvidas no projeto, é quase um nada no espaço. Até o físico teórico Michio Kaku acredita que essas novas descobertas irão preencher enormes lacunas em nosso conhecimento, como uma peça de quebra-cabeça que não se encaixa. A equipe de astrônomos que fez essa descoberta de cair o queixo até apelidou essas estrelas de destruidoras do universo, porque se elas se tornarem reais, toda a nossa compreensão da formação de galáxias precisará de uma grande revisão, questionando algumas das regras mais básicas da cosmologia. Agora, você já se perguntou como o universo, que era apenas uma partícula minúscula, cresceu até seu tamanho imenso hoje? De acordo com o modelo do Big Bang, há mais de 13,7 bilhões de anos, o universo nasceu com um ponto extremamente quente e denso. Mas o que aconteceu a seguir para moldá-lo no que vemos agora? Imagine o universo como um bebê recém-nascido, expandindo-se a uma taxa incrível durante seu surto de crescimento, dobrando de tamanho mais de 90 vezes. À medida que crescia, a matéria se formava e o universo esfriava. Então, algo mágico aconteceu. Ocorreu recombinação, onde elétrons se combinaram com o núcleo para formar átomos, e o universo se tornou transparente. Mas então veio a Idade das Trevas, um período de escuridão cósmica, antes do surgimento de estrelas e galáxias. No entanto, cerca de 150 a 400 milhões de anos depois, os cosmos começou a emergir dessa escuridão em um processo chamado de reionização. Então, depois de 9 bilhões de anos após o Big Bang, nosso sistema solar ganhou vida. Mas aqui está a parte alucinante. Essas galáxias recém-descobertas parecem ter aproximadamente 13,5 bilhões de anos, o que significa que começaram a se formar na época da Idade das Trevas, e eles são tão grandes que desafiam 99,9% dos modelos cosmológicos que os cientistas criaram meticulosamente. Esta descoberta é tão inovadora que está forçando os cientistas a questionar suas teorias e revisar seus modelos ao reavaliar completamente a compreensão científica de formação de galáxias. A descoberta dessas galáxias com bilhões de anos desafia tudo o que pensávamos que sabíamos sobre o início do universo.
Essas galáxias encontradas logo após o Big Bang são tão massivas e contêm uma densidade de matéria tão incrível que os cosmólogos ficam coçando a cabeça de espanto. É como encaixar um pino quadrado em um buraco redondo. Exceto que esse pino é feito de um material que ainda não entendemos completamente, a matéria escura. Mas não é só isso. Estudos recentes sobre a nossa própria galáxia, a Via Láctea, revelaram descobertas chocantes. Algumas partes da Via Láctea se formaram apenas 800 milhões de anos após o Big Bang, muito antes do que se pensava. Os astrônomos usavam uma pesquisa de centenas de milhares de estrelas para montar o quebra-cabeça de formação da nossa galáxia. E os resultados são fascinantes e desconcertantes ao mesmo tempo. A história da Via Láctea é uma completa tapeçaria de eventos. O disco interior, que inclui o nosso Sol, é mais jovem e se formou-se há cerca de 13 milhões de anos, apenas 800 milhões de anos após o Big Bang. O disco mais antigo e mais espesso que se estende ainda provavelmente começou a se formar ainda mais cedo, mas não é só isso. O halo interno, outro componente da nossa galáxia, surgiu após uma fusão com outra galáxia anã chamada Gaia Enceladus Galaxy, entre 8 a 11 bilhões de anos atrás. É um drama cósmico em escala galáctica e está reescrevendo nossa compreensão da história do universo. No entanto, essas descobertas vêm como uma pegadinha. A magnitude e as características dessas galáxias estão desafiando nossa compreensão atual da cosmologia. A densidade da matéria e a discrepância entre a quantidade de matéria normal e matéria escura em seus halos estão deixando os cientistas perplexos e até mesmo preocupados. A equipe de pesquisa tem procurado diligentemente por erros em seu trabalho, mas os dados e suas interpretações permanecem sólidas. A ideia de reescrever todos os livros de história e ciências é assustadora, e os pesquisadores estão lutando com a possibilidade de que nosso conhecimento do universo possa estar muito errado. Será que cometemos um erro humano em nossos cálculos? Ou estamos à beira de uma grande mudança de paradigmas em nossa compreensão dos cosmos? Essas descobertas certamente colocam mais perguntas do que respostas, e os cientistas estão investigando ansiosamente os mistérios do universo, na esperança de desvendar seus segredos e lançar luz sobre as origens enigmáticas de nossa existência. Mesmo antes da última descoberta alucinante do James Webb e o Hubble, já haviam desenterrado algo que desafiava nossa imaginação. GLASS-E13 e GNZ-11. No passado, o James Webb tropeçou na galáxia mais antiga já vista no universo, conhecida como GLASS-E13. Dá para acreditar? Esta galáxia remonta a um impressionante 300 milhões de anos após o Big Bang, totalizando mais de 13 milhões de anos. Esta revelação incompreensível deixou os astrônomos cambaleando, pois tem o potencial de reescrever completamente os capítulos iniciais da história cósmica, como a conhecemos. Mas GLASS-E13 não é uma galáxia comum. Apesar de sua idade de cair o queixo, possui uma massa que ultrapassa 1 bilhão de sóis, mas na verdade é menor em tamanho em comparação com a nossa própria Via Láctea, o lar cósmico do nosso sistema solar. Os cientistas também tropeçaram em outra galáxia antiga, GLASS-E11, localizada nas proximidades. Tem aproximadamente a mesma idade do recordista anterior, GNZ-11, que ganhou as manchetes em 2016, quando os astrônomos o detectaram usando o telescópio espacial Hubble da NASA. GNZ-11, formado apenas 400 milhões de anos do Big Bang, tem 13,4 bilhões de anos e é 25 vezes menor que a Via Láctea, com apenas 1% da massa da nossa galáxia. Mas o que é realmente surpreendente é que o GNZ-11 é uma potência na produção de estrelas, produzindo novas estrelas a uma taxa de 20 vezes maior que a nossa própria galáxia. Durante seus primeiros meses de operação, o James Webb utilizou sua tecnologia infravermelha de ponta para detectar objetos no início do universo. O uso do infravermelho é significativo porque permite os telescópios detectar a luz que percorre grandes distâncias ao longo de bilhões de anos, chegando à Terra com comprimento de ondas mais longos devido à expansão do espaço-tempo. Esse fenômeno é conhecido como desvio para o vermelho, onde a cor da luz muda para o vermelho à medida que se estende pelo espaço.
Redshift refere-se à observação de que a luz de galáxias distantes aparece ligeiramente mais vermelha do que quando foi emitida. Isso ocorre porque o espaço vazio entre nós e as galáxias não é estacionário, mas sim em expansão, fazendo com que as galáxias se afastem de nós. Esta revelação transformou nossa compreensão do movimento galáctico, já que não são galáxias correndo pelo espaço, mas o próprio espaço se expandindo. Quanto mais rápido uma galáxia se afasta de nós, maior o valor do desvio para o vermelho, indicando maior distância e maior extensão da luz. Ao estudar o desvio para o vermelho, os astrônomos podem voltar no tempo para os estágios iniciais do universo, quando as estrelas emitiram pela primeira vez luz ultravioleta, que desde então foi desviada para o vermelho na parte infravermelha do espectro. Agora que você entendeu melhor essas terminologias, prepare-se para outra revelação incrível. O JWST, Advanced Deep Extragalactic Survey, ou JADES, corroborou as estimativas de distância para quatro galáxias. E adivinha? Um deles tem um valor impressionante de desvio para o vermelho de 13,2, o que implica que estamos vendo a galáxia como ela era 320 milhões de anos após o Big Bang. Os astrônomos estão em êxtase. Com Emma Curtis-Lake, da Universidade de Hertfordshire, na Inglaterra, afirmando que esperamos décadas por isso. É incompreensível pensar que as galáxias podem emergir do nada para se formar totalmente em um piscar de olhos em escalas de tempo cósmicas. Mas, como acontece com qualquer descoberta revolucionária, há um problema. Poucas galáxias com desvio para o vermelho mais alto são tão afortunadas quanto JADES GS-130. A Cosmic Evolution, liderada por Finkelstein, pensou ter tropeçado em uma galáxia com um desvio para o vermelho de 16,4, apenas 240 milhões de anos após o Big Bang. No entanto, acabou por ser um impostor descoberto em um desvio para o vermelho de 4,9. Ainda assim é impressionante, mas não quebra recorde. Isso só serve para mostrar que no campo da astronomia, mesmo o menor erro pode resultar em uma consequência completamente diferente. Apesar dos obstáculos e tensões no campo, o telescópio espacial James Webb continua a expandir nossa compreensão dos cosmos primitivo. Alguns estudiosos sugerem que a formação de galáxias pode ter começado em um desvio para o vermelho de 20, apenas 180 milhões de anos após o Big Bang, questionando nossa compreensão atual do universo. A capacidade do JWST de vir mais longe no tempo do que se pensava ser viável está produzindo resultados surpreendentes, e os astrônomos estão apresentando planos para o próximo ciclo de observações científicas. Mas e aí? Será que realmente Big Bang não aconteceu? Deixe aqui nos comentários sua opinião e até o próximo vídeo.